bombardeada. Difícil encontrar alguma casa de pé. Um hospital e três escolas desabaram. Vendas enormes se abriram no centro da cidade, que era um vale de vinhedos e pomares perto da Cordilheira dos Andes. É quase impossível chegar até lá. O aeroporto está fechado, as estradas bloqueadas. Não há luz, nem água, nem gás em Calcete. Ninguém pode sair de casa das 9 da noite até as 6 da manhã. O toque de recolher é para evitar saques nas casas e lojas destruídas. O terremoto de ontem atingiu a maior parte da Argentina, inclusive Buenos Aires e Córdoba, onde os presos tentaram fugir. O tremor foi mais violento na província de San Juan, no Vale de Tulum e nas cidades de Los Berros, a 20...